Bom dia. Bom dia. Bom, é, agradeço a apresentação, agradeço o convite, Tiago. Fabiana, é um prazer estar dividindo essa atividade contigo, o seu trabalho é muito interessante. E queria, já de cara, é, expressar, explicitar a minha enorme satisfação, que é um pouco a satisfação de todo cientista de ver que o interesse no trabalho dele é. Se espraia para públicos maiores do que os públicos tradicionalmente interessados nos trabalhos acadêmicos. Né? Então, como parte da população que tem por profissão falar as coisas para os outros e contar, tentar contar o mais aproximadamente possível sobre a vida como ela é, é vê que, de um outro lado, pessoas que não são cientistas têm algum interesse. Então a gente começa a sentir. Que o nosso trabalho tem algum impacto, muito embora o cientista não seja aquele que tenha a missão de transformar a realidade, mas de produzir análises e produzir aproximações fidedignas de como essa realidade se processa. Né? Então, assim, ouvindo a Fabiana e ouvindo o Tiago, eu, eu, eu tive mais certeza ainda que não valeria a pena eu apresentar para vocês, aqui durante uma meia hora, pormenorizadamente, os resultados de uma pesquisa a qual eu vou fazer menção. Acho que todos aqui vieram para uma chamada relativa à atratividade no setor público e não concursos. Né? Eu já estava com isso em mente, mas ouvindo os dois, eu tive mais certeza ainda que eu devo tentar conectar esses temas. Né? O meu tema de interesse há praticamente 10 anos, que é concursos públicos. Okay? Contextualizo isso já. E acho que é a ideia que motivou todos a vir aqui que é a atratividade no setor público. Uma reflexão introdutória que eu acho interessante, pertinente, é a seguinte, né? ouvindo eles, eu, eu elaborei isso. É, o problema da atratividade no setor público, a questão de como melhor desenvolver as qualidades profissionais e humanas dos servidores públicos, e, como disse Tiago, que atuam em áreas, justiça, polícia, saúde, educação, planejamento, finanças do Estado... Só para citar 10% das áreas em que o Estado está presente na nossa vida, tratar desses problemas é tratar do dilema brasileiro. Né? Um, um esforço grotesco de, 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 de resumir, eu poderia dizer o seguinte: como a gente faz conviverem pacificamente Estado e sociedade? O que, que eu estou querendo dizer com isso? Como é que instituições e indivíduos vão funcionar juntos, tá? De um lado você tem instituições que são programadas e devem funcionar com base em regras universais e impessoais, portanto, as mesmas regras para todos, OK? E de outro lado, amizades, interesses, compromissos que vêm do mundo privado, do mundo dos sentimentos, dos desejos, não é isso? Uma das primeiras coisas, e apareceu bastante, tanto na fala da Fabiana quanto na apresentação do Tiago, é a ideia do servir ao público. Essa, primeira, essa ideia aparece pela primeira vez quando você nega ímpetos racionais, ou seja, quase que econômicos, para realizar uma atividade e abraça a vocação. Do clericato, né? você abre mão de uma vida sexual, de uma vida patrimonial, você fica sob a égide de uma instituição fortíssima que, até você galgar posições de elite, vai mandar na sua vida, vai dizer onde você vai morar, o que você vai fazer, o que você vai comer. tá? Mais uma vez, abrindo mão de uma vida familiar, sexual, patrimonial. E como você justifica isso racionalmente? É assim que surge, pela primeira vez, de maneira organizada, a ideia de vocação. Realmente, do ponto de vista racional. E imediato, não faz o menor sentido, mas é, eu sou vocacionado para o sacerdócio, para o clericato, no sentido de que evocar, eu ouvi a voz de Deus. Soprou, soprou no meu coração, no meu espírito, na minha vontade, na minha subjetividade, soprou algo que me fez negar todos os estímulos racionais, né? Portanto, é algo muito complicado, embora todos sejamos profissionais Okay? Eu sou professor, muitos aqui são policiais, outros são administradores públicos, gestores, todos nós somos profissionais e merecemos ser remunerados de maneira digna pelo que fazemos. Né? Muito embora isso aconteça, quando a gente fala do setor público é algo muito complicado, é um discurso difícil de ser explicitado, que esse setor é procurado exclusivamente, exclusivamente por motivações não ligadas à ideia de vocação. Uh, Entrando um pouco mais especificamente no meu problema, mas ainda a título introdutório, eu gostaria de deixar claro aqui que é, eu, eu, eu acho extremamente valorizantes e gosto muito de entrar em contato com pesquisas de opinião, de percepção, né? pesquisas onde a subjetividade é colocada em jogo e transformada numa opinião para o pesquisador. Essa só não foi a nossa abordagem. Né? Porque para conectar indivíduos e instituições, a gente. A gente, porque estou falando também de uma equipe de pesquisa, vou entrar nesse, nesses pormenores. A gente preferiu acreditar que o serviço público ele não é composto por ideias, mas por pessoas e, mais do que isso, por práticas dessas pessoas. As ideias circulam, e por isso a gente vai falar de ideologia concurseira: as ideias circulam como um amálgama de práticas. As ideias circulam como algo que visa organizar os discursos. Que vão dar sentido às práticas. A tônica do que eu vou dizer aqui, tendo visto o que eu acabei de falar, é a seguinte: não adianta as melhores ou as piores intenções diante das melhores ou das piores práticas. As melhores práticas vão enquadrar o mal intencionado, e as piores práticas vão degenerar o bem intencionado. Essa é a questão, esse é o meu argumento. Então a gente preferiu fazer um estudo que é focado em pesquisa documental, pesquisa observacional. Esse interesse surge em 2006 quando eu vou fazer o meu doutorado e lá na França fico cinco anos estudando o concurso de magistratura francesa. Fiquei cinco anos estudando este concurso, desde entrevistar membros de banca, a olhar dossiês de candidatos e candidaturas, tanto dos que passaram quanto dos que não passaram, observar horas e horas e horas e horas de prova oral, enfim. Fiquei lá estudando cinco anos, é da onde a gente diz que vem boa parte da nossa ideologia administrativa. A gente reivindica, um pouco sem ler né, os autores de lá, mas é, reivindica-se no direito administrativo brasileiro uma forte influência do direito administrativo francês, com especial enfoque na maneira francesa de selecionar pessoal para compor as burocracias de Estado, e aí burocracia no sentido weberiano, okay? não é uma pilha de papel, mas a organização racional do trabalho impessoal. Ok, estou falando burocracia nesse sentido. Na volta ao Brasil, eu continuo estudando seleção judicial e na escola de magistratura do Rio de Janeiro nunca parei de desenvolver grupos focais com alunos, de fazer pesquisas. Enfim, tem, tem também outras pesquisas publicadas online. Né? O perfil do aluno da emerge um estudo sobre concurseiros. Também está online, gratuito, só baixar. Mas, em 2012, o Ministério da Justiça, via um projeto chamado Pensando o Direito, lança uma chamada intitulada Processos Seletivos para a Contratação de Servidores Públicos. É, a Fundação Getúlio Vargas, de uma iniciativa que eu coordenei em parceria com a Universidade Federal Fluminense, com o meu colega Pedro Heitor Barro Geraldo, a gente montou um projeto de investigação, um projeto de pesquisa, e ganhamos a chamada. Né? Esse projeto foi concluído em meados de 2013, ele gerou essa publicação aqui, que é, era a que eu ia apresentar, mas aí é o seguinte, todo mundo que tiver interesse em conhecer essa pesquisa mais a miúde, Processos Seletivos para a Contratação de Servidores Públicos, você dá uma gulgada nesta frase... Acrescenta FGV ou o meu nome, vocês vão direto para o site da Biblioteca Digital da FGV. Isso aqui é um PDF gratuito, para download gratuito. Então fiquem à vontade. Lá tem gráficos, dados. É... A gente tentou fazer muitas tabelas e organizar de forma que se tornasse uma leitura palatável. Né? Tem anexos também, que não necessariamente é preciso ler. É... Essa pesquisa aqui, né, somado com, com outras reflexões, vão gerar o que, eu, o que eu vou falar agora. O que eu quero dizer é: o atual modelo. De recrutamento no setor público, tem muito poucas chances de produzir funcionários motivados, vocacionados né, e, enfim, é, contribui muito pouco para a qualidade da prestação do serviço público. Tá? Um primeiro sintoma é, desse gigantesco problema, que eu acho que hoje assola o Brasil, é o seguinte: é, eu me sinto quase solitário. Quando a gente debate concursos públicos, e eu digo, olha, o tema em voga, o principal tema quando a gente debate concursos públicos é a qualidade do serviço público. A gente organiza um concurso para aferir habilidades e competências, porque o público precisa dos melhores serviços. Então, se a gente vai organizar essa concorrência, né, e se a gente diz que é uma meritocracia, a gente tem que avaliar habilidades e competências, e de preferência habilidades e competências que serão exigidas. Do profissional ao longo da carreira. O debate hoje, e quem está acompanhando o debate da lei geral de concursos e dos milhões de projetos, é uma complicação aquilo ali. Eu tenho hoje uma aluna fazendo o um TCC dela sobre isso, ela não conseguiu organizar ainda a documentação legislativa sobre o que poderá um dia talvez se tornar uma lei geral dos concursos. Né? Mas se há uma tônica principal que permeia o debate, não é a organização e a qualidade dos serviços públicos. É a proteção do rol de direitos e deveres dos concurseiros. Tá? Então, hoje é quase colocado como um direito fundamental, colocado como uma, uma, uma grande promessa para todo cidadão a possibilidade de se tornar funcionário público. E esse é um dos dois pilares que sustenta um mercado gigantesco no Brasil que é o mercado, não só da organização, mas sobretudo da preparação para concursos. Né? Vários são os sintomas. Eu poderia dar alguns números que são do conhecimento que eu tenho únicos no planeta Terra, como um concurso público com 1.800 vagas, você tem um milhão de candidatos. O INSS 2012, é, um milhão de candidatos, de inscritos no concurso. Né? Você tem. Correio 2013, 1,2 milhões, Caixa Econômica 2014, 1,3 milhões de candidatos. Né? É, isso, muita gente já me respondeu a esses números, mas isso é um índice de democracia, isso é um índice que as pessoas estão procurando o serviço público, eu acho que é um índice de muito mais coisa. É um índice de muito mais coisa. Você tem um mercado que consegue, através sim aí, de um discurso e de uma ideologia, manter 12 milhões de pessoas se preparando quando não há, racionalmente, matematicamente, não há possibilidade para que todas essas pessoas ingressem no serviço público. Tá? Então, primeiro pensar naqueles que não vão conseguir ingressar de maneira alguma, porque não há matematicamente vaga para essas pessoas. Existe um discurso e veja bem, é, não é uma questão, é, é, Thiago, de fazer uma denúncia de um professor. Isso é um discurso corrente. Esse é o discurso que lá em Cisa, quase que uma promessa de salvação. Você vai viver o um inferno agora? para viver dois, três anos. Tá? Eu estudo muito concursos, em que são concursos de magistratura, Ministério Público, a pessoa pode, conheço concurseiros que se preparam há dez anos. Dez anos. Há dez anos, a pessoa não faz outra coisa que se preparar. Tá? Então, você cria um grande mercado onde muitas pessoas vão ficar muito tempo se preparando. Ah, isso está em curso, isso está acontecendo. Né? Não é o que eu não gostaria que acontecesse, é o que eu gostaria, isso está acontecendo. Você tem a criação desse mercado, e é um mercado em que a pessoa tem que tomar atitudes estratégicas para ter um melhor desempenho do ingresso, do cumprimento dessa promessa. O primeiro problema ideológico que surge desse, dessa montagem institucional, que em parte é do Estado, mas em parte é da sociedade. Né? Os cursinhos não têm regulamentação, ou seja, para você abrir um cursinho, você abre qualquer PJ. Qualquer PJ você já está prestando serviço dessa natureza. Porcentagem de doutores, mestres, especialistas, tem nada disso. Não é que nem abrir uma faculdade. É mais lucrativo e você tem muito menos regulação em cima. Você não precisa expedir um diploma, o seu diploma é a aprovação do sujeito. Mas você precisa de um discurso que mantenha todas aquelas pessoas que não vão passar, matematicamente não vão, mantenha, pagando a mensalidade e adquirindo material. Material que geralmente é caro. Né? E, evidentemente. A minoria, a minoria dessas pessoas, as que estão em piores condições, são aquelas que não têm opção, que têm que trabalhar e, ao mesmo tempo, sustentar a sua vida de concurseiro. Né? É... Ano passado, eu cheguei, eu, cheguei, eu cheguei a dizer, foi veiculado a história de que o concurso é uma máquina de desigualdade social. É, e é muito perversa. Porque, evidentemente, quem tem recursos familiares, seja paternos, maternos, seja maritais, uxórios, quem tem esse tipo de recurso, ou seja, ajuda do pai, da mãe, da esposa do marido, e pode se preparar em tempo integral, não está em igualdade de condições com a pessoa que precisa trabalhar e se preparar para concurso. É óbvio que essa também tem chances de passar, mas não dá para dizer que estão concorrendo em igualdade de condições. Não dá para dizer isso. Primeira externalidade desse quadro, que a gente poderia chamar de dantesco, é a seguinte. É, se alguma ideia existia de vocação... Como, olha, eu quero, eu tenho uma relação subjetiva. Não há objetividade que explique. Eu vou dar um exemplo aqui em homenagem a, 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 a tantas pessoas fardadas com a farda da PM de São Paulo. Suponhamos que alguém diga: eu tenho uma identidade subjetiva. Eu me identifico subjetivamente com a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Eu quero integrar os quadros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Se aqueles conhecimentos específicos e já voltados para o concurso da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Puderem ser aproveitados para outros concursos, não necessariamente concursos da área de segurança pública ou outra polícia. Eles vão ser aproveitados e vão ser utilizados. E se a pessoa for aprovada é para onde ela vai. Salvo se ela tiver outros aportes que permitam. Existem concurseiros que dizem: "Olha, eu quero ser juiz estadual no Rio de Janeiro, eu nem faço outras provas". Em geral, são pessoas que vêm de famílias que podem é, dar esse tipo de suporte. Você pode ficar 10, 15 anos tentando. Magistratura não tem concurso todo ano, quando tem, são sempre 20 e poucas vagas. Existe a chance de abrir 20 vagas e só contratar 2, 3, 12. Isso é comum acontecer num concurso de magistratura de Ministério Público. Né? Mas nesse exemplo, o que eu quero dizer é que a organização dos concursos impede que se propague entre os candidatos ao serviço público a ideia de vocação. A subjetividade é destruída em relação ao futuro emprego. Então, transforma-se, olha, eu começo a querer aquele concurso que eu tenho mais chance de passar o mais rápido possível. tá? Então, só para colocar para vocês a ideia de flexibilização da vocação, uma ideia que a gente desenvolve aqui, ela ocorre primeiro assim. Né? Dentre os jovens juristas, é olha, eu quero muito ser juiz, meu negócio é, tenho horror a ser juiz, mas eu adoraria trabalhar no Ministério Público, né? é, acusar criminosos, ou então defender o meio ambiente. Mas você descobre que aquilo que você está estudando é muito parecido com o que cai na magistratura e na defensoria. Você começa a tentar os três concursos, mas aí você passa na defensoria, e você que queria acusar criminosos acaba defendendo criminosos, por exemplo. Qual é o problema disso? Pode ser, talvez, quem sabe, né, um, um Estado que tem se dado ao luxo, na minha opinião, de desperdiçar talento enormemente. Enormemente. Alguém que poderia estar muito melhor colocado como delegado ou como, como juiz, está na, def, tá na defensoria, está no Ministério Público. Mas não é só isso que acontece. Não é só a flexibilização horizontal que, vamos dizer assim, o grande batidão dos concursos promove. Tá? E gera para as carreiras. Também ocorre a flexibilização vertical, que é você escolher concursos que você considera estão abaixo do nível para o qual você está se preparando, exigem ou menos titulação, ou provas menos desafiadoras, e você começa a tentar esses concursos já com a ideia, e é uma ideia que não circula nos corredores, é uma ideia falada pelos professores nos cursinhos. Tá? Tem gente que chama de trampolim, eu gosto de chamar de escadinha. tá? No Rio, eu acho que em Brasília, que é considerada a meca dos concursos, né? Pequeno Parênteses, Brasília já tem colégio, já tem um ensino médio que divulga, matricule seu filho aqui, que nós temos um bom índice de aprovação em concurso. Então, assim o ensino médio do filho do cara já prepara ele para concurso, já ensina ele a fazer múltipla escolha do SESP. Tá? Você já, já se prepara com base na escadinha. Conversava mais, mais, cedo, mais cedo ali dentro é, das instituições que têm que conviver com profissionais dos quais eles não, elas não podem se despojar, mesmo em estágio probatório, que vão usar o tempo na instituição praticamente para preparar concursos para outras instituições. Problema nenhum das pessoas correrem atrás dos seus sonhos, mas acho que é meio consensual que para o serviço público isso ocorre num grande prejuízo. Né? Um grande prejuízo, e por incrível que pareça, o prejuízo financeiro de pagar um funcionário que não está efetivamente cumprindo suas tarefas é o menor dos prejuízos. Estou né? pensando na prestação de serviço público para a população, é para isso que o Estado existe. Essas duas flexibilizações elas ocorrem nesse mundo dos concursos. Né? A gente tentou identificar por que e da onde vem, quais são as regras institucionais que vão estruturar essa força. Elas são basicamente duas, e é uma coisa, uma coisa muito simples. Né? É, e, e, assim, um dos capítulos do nosso estudo, só para só ficar muito claro, é a comparação com o estudo da Escola Nacional da Administração Francesa, né? que a gente considera modelo de seleção, um grande modelo. A gente vê como é, que, como é que eles fazem. Para um francês, candidato a esse ou qualquer outro concurso, você pode tentar explicar, ele não vai entender. Você pode tentar o quanto você quiser explicar para ele o negócio da taxa de inscrição. Ele não vai entender que você tem que pagar um dinheiro do seu bolso para se candidatar a um cargo público. Ele não vai entender. E aqui só faz sentido, veja bem, não, tô, não, não estou falando de corrupção, tá? de instituições que ficam fazendo concurso atrás de concurso para se enriquecer ou para pegar esse dinheiro e não aplicar exclusivamente no processo de seleção. Estou falando de instituições que têm que organizar local de prova, aplicador de prova e corrigir um milhão de provas. É evidente que isso tem um custo colossal. É evidente que isso tem um custo colossal. Então, quando você tem um milhão de candidatos, um milhão de provas, e aí, então, você pode legalmente cobrar uma taxa dessas pessoas, você tem uma arrecadação, você tem a criação de um mercado. Agora, simbolicamente, você tem mais do que isso. Simbolicamente, você tem a relação, você tem a privatização da relação do indivíduo com o Estado. Eu paguei a taxa, eu tenho esse, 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 esse direitos, e isso, evidentemente. É muito mais importante que a necessidade do Estado de selecionar bem e prestar um bom serviço público. Você privatiza a relação, em todos os sentidos. Né? Em todos os sentidos. Outro, outro negócio que parece bobo, né, e, e que fazendo o doutorado lá eu, eu descobri o seguinte: você basicamente você tem, você tem três chances de entrar em cada carreira. Tá? Eu, eu estudei a magistratura. Aqui a gente dá o exemplo da, da, da alta administração central, mas eu poderia falar da escola de polícia, poderia falar de vários, vários outros setores da administração fiscal. Você faz o mesmo concurso e você é reprovado três vezes, você não entra mais naquela carreira, nunca mais na sua vida. O Estado vira para você e fala: olha, isso, isso, é, isso é indiciário de que você não é talhado para essa carreira. Você tentou três vezes e não passou. Aí todo mundo vai dizer o seguinte, óbvio, né, o pensamento privatista, né, o pensamento de, de achar que da mesma forma que você toma posse de um cargo público, isso também eu não conheço em outras administrações, né, isso um indivíduo toma posse de um cargo, né. lá, lá, lá isso não existe, é impossível você convencer alguém que a posse de um cargo é que alguém pode tomar posse de um cargo, né. mas enfim, é, para eles a ideia de que o, o, a primazia é do indivíduo na concorrência, também não existe. Então, é muito. É, mas aqui você vai dizer o seguinte: como que você vai impedir alguém de ser candidato? Você não pode. Isso tem que ser de acesso universal. Você pode até dizer o seguinte: olha, se você não é bacharel nisso aqui, você não pode concorrer. Mas todos os bacharéis nisso aqui podem concorrer. Isso você pode. Mas você não pode dizer: você falhou três vezes no concurso, você não pode mais concorrer. Você está tolindo um direito individual e, é claro, está diminuindo o mercado. porque quê? O que acontece por lá não é que muita gente é barrada de, fazer, de entrar no serviço público. É que o sujeito só. ele pode até se inscrever em milhões de concursos, mas ele só aparece para fazer a prova quando ele se julga minimamente pronto. Porque sabe que se ele não passar, isso já é um ônus para ele entrar naquela instituição que ele quer. Ainda que ele esteja flexibilizando tudo que a gente puder imaginar. Aqui não. Aqui existe a prática reiterada de vou fazer um monte de provas para experimentar, para ver como é que é. O mercado agradece, mas, assim, imagina que, de repente, um cara desse passa, porque está fazendo isso há dois, três anos. Imagina aí o cara passa. Você tem um outro conjunto de regras que não compõe a nossa pesquisa, mas que, salvo poucas exceções, né? eu conheço duas exceções, duas instituições no Brasil que têm uma prática demissionária. Uma prática de afastar aqueles que. Não sou eu que estou julgando, não participo desses processos, de, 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 desses julgamentos administrativos, mas aqueles que são considerados pessoas de, de, de práticas ruins. Né? Eu, eu conheço apenas as polícias e o INSS. Podem haver outras, não tenho conhecimento. A prática geral é a não aplicabilidade de regras que permitem o um afastamento de um servidor. Então, vai que esse cara passou, você ele fica no serviço público, pô. 30, 35 anos. Certo? O último problema, que eu acho que se coloca como, como um verdadeiro. O último, não, desculpa, o penúltimo problema, que se coloca como um abismo entre seleção e carreira, tá, é a ideia das habilidades e competências. Existe uma, uma, uma tradição iberista, conteudista, que diz o seguinte: se o conteúdo for correto, né? Você está fazendo uma boa seleção. Então, uma prova de múltipla escolha de direito civil vai selecionar bons civilistas. Uma boa prova de múltipla escolha de informática vai selecionar bons operadores de Word, Excel, PowerPoint. Ninguém imagina que a habilidade necessária para passar uma prova de múltipla escolha é fazer uma prova de múltipla escolha, conhecer o esquema de chute do SESP. Não que o SESP tenha um esquema de chute, mas os cursinhos sabem. Como ensinar para os alunos até que ponto você pode ou não pode chutar com base naquelas regras de uma errada anula uma certa, ou duas erradas anula uma certa. Tem contas que as pessoas fazem, né? e que isso é ensinado objetivamente em preparações, isso não é uma fofoca que circula nos corredores. Isso é ensinado em aula. Né? Enfim, existem maneiras, provas orais, onde há prova oral. Né? Existem maneiras de você se apresentar. É comum você, em grupos focais e em entrevistas, aparecerem meninas que. Parecem mais jovens do que são, elas fazem óculos sem grau. É um dos investimentos dos candidatos, fazer óculos sem grau, né, para parecer mais velha. Fazer cabelo de uma maneira tal ou qual. Se comportar, se vestir diante da banca. Né, um dos argumentos centrais relativos a habilidades e competências é que há uma miopia muito grande no Brasil é, em relação à prova prática. Né, e em relação à avaliação continuada de candidatos. Chego lá. Então, além disso, um administrador de RH tem que lidar com o fato de que grande chance daquele que teve melhor desempenho no seu concurso ser o que os franceses chamam de uma beta concurso né? o monstro dos concursos, a gente chama ele de concurseiro. O cara é um excelente concurseiro. E aí? Você bota esse excelente concurseiro para fazer uma audiência difícil. Você bota esse excelente concurseiro numa operação policial de risco. Você bota esse excelente concurseiro numa emergência de um grande hospital de uma grande cidade. E acontece o quê? Bom, quem é gestor pode até dizer que a minha hipótese está equivocada, que os novos funcionários já chegam absolutamente preparados, mas a minha hipótese é que isso provoca ranhuras muito grandes e um prejuízo enorme para o serviço público. Né? Sempre que eu digo que quando você tem 1.800 vagas para um milhão de candidatos, tem um problema nos pré-requisitos do recrutamento. Você tem que né, aumentar, a, a, você tem que diminuir a base possível do recrutamento. Isso acontece em tudo que é lugar. Qualquer empresa, quando tem duas posições e se tem um milhão de candidatos, tem uma coisa errada nessa seleção. E a primeira coisa que você faz então é: bom, vamos fazer o seguinte: se tem um milhão de candidatos para duas vagas, a gente. Quantos tem mestrado? Ah, só 300. Não, não vou fazer um processo para 300. Quantos tem doutorado? Dois. Então chamamos dois. Não, isso é elitismo. Ainda, ainda que o exemplo que eu sempre dê seja o seguinte: olha, como que você recruta um técnico do INSS? que não sabe atender balcão. Você recruta um técnico do INSS através de uma prova de múltipla escolha, onde cai direito administrativo, informática, legislação previdenciária, direito constitucional, e aí você bota ele atrás de um balcão. Vamos dizer no início da carreira numa cidade do interior, para lidar com o público, provavelmente na sua grande maioria com baixo nível de escolaridade e com uma alta necessidade social, ok? pessoas pouco escolarizadas que trabalharam a vida inteira estão ali para resolver a sua aposentadoria precisam de alguém que opere o computador e entenda da papelada que eles vão trazer sim mas sobretudo de alguém que saiba atender balcão que saiba lidar com uma pessoa assim uma das nossas propostas foi olha para se inscrever nesse concurso então você tem que provar que trabalhou no público ou no privado pelo menos cinco anos com atendimento ao público e disseram que isso é elitista. Eu disse, olha, como pode ser elitista? Você foi balconista de farmácia, você sabe atender um cliente chato, você sabe atender um cliente legal, você tem essa experiência, você não vai se espantar quando alguém chegar lá nervoso, não souber falar as coisas, vai ter a paciência necessária, enfim. A gente argumentava que não era nem para acabar com a prova de direito previdenciário, evidentemente. E não era nem para fazer uma prova de atendimento ao público, apenas para exigir que alguém, que a pessoa tivesse anos de experiência. Né? Somado a uma. A gente propôs também que se instaurassem aqui a ideia das três tentativas, que se proibisse a prova de múltipla escolha e que, evidentemente, é, se, se extinguisse a ideia de uma taxa de, de, de inscrição. Né? O nosso conjunto de propostas, são 12, a gente pormenoriza elas também, estão todas disponíveis no estudo, é um conjunto que vem da academia, então a gente não tem compromisso, eu não vou ao Senado Federal fazer lobby por isso, não tem um compromisso com que elas sejam implementadas, elas servem para provocar um debate. A gente acha que. É, toda a equipe envolvida nesse projeto acha que o problema é muito grave, é muito sério. Então a gente preferiu, do ponto de vista da academia, jogar ideias realmente radicais para radicalizar o debate. A gente acha que tem muito pouco debate, seja na mídia, seja na academia, na sociedade como um todo, não está atenta para o tamanho do problema. Os concursos públicos estão reestruturando as relações de trabalho no Brasil. Tá? A sociedade, por incrível que pareça, está sendo mais afetada até do que o próprio Estado com o que está acontecendo hoje com as seleções. E, por último, e aí também ressalvando algumas poucas exceções, tirando recentes iniciativas, nós temos uma prática de seleção, uma prática, perdão, de formação no serviço público brasileiro, salvo raríssimas exceções, como, como, como parte das polícias, como parte das polícias, como Itamaraty, é, enfim... Poucas são as carreiras que você tem integrado ao concurso como praticamente parte do processo de seleção uma escola de formação. Né? Isso é outra coisa, você vai, você vai para vários outros países e o pessoal não entende como é que o sujeito passa no concurso e no dia seguinte ele já está investido em funções. Não é isso? Para vocês terem uma ideia, o mercado recruta pessoas que passam por um, por um sistema de formação profissional. Né? Não é incomum o sujeito fazer Itamaraty depois uma ONG querer contratá-lo, porque ele tem aquela formação. Não sei, não, muito honestamente, não conheço a carreira policial, mas imagino que uma boa escola de formação policial possa gerar, produzir quadros né, que podem facilmente ser integrados. Né, o sujeito aprende a atirar, aprende a gerir situações de risco, etc. E é integrado numa empresa privada que presta serviço de segurança. Isso acontece aqui, isso acontece fora, isso acontece no mundo inteiro. Né? Uh, na França tem uma prática, uma prática chamada pantouflage. Que eles chamam, não é isso? Você faz a escola de formação e aí você ganha, evidentemente, um salário. Né? Você já está ganhando alguma coisa a título de salário. Em geral, é 70% do salário inicial. E você faz formação, atenção, você não está investido em função nenhuma. A última etapa, por exemplo, da escola da polícia, é o seguinte: você até participa de operações. E você está supervisionado por um colega mais velho. Tá? Alguém que já está na carreira há mais tempo, agora você não está armado e você não exerce o poder de polícia. Quando acaba a formação, aí você vira um policial. Juiz, a mesma coisa, etc. Aqui, a regra é: você passou no concurso, no dia seguinte você está investido em função. E a formação é: você tem algumas palestrinhas. Essa é a formação inicial. Isso é a regra. Eu estou falando dos magistrados, dos promotores, tá? que é considerada a altíssima administração pública, a elite do serviço público brasileiro. Ok? O pro... E essa pantuflagem é o seguinte: você pode fazer a formação inteira e depois sair. É, para iniciativa privada, mas você tem que pagar essa grana que você recebeu para o Estado. Você foi formado pelo Estado. Tem empresas internacionais que as empresas bancam isso. Ok, o Estado não teve prejuízo, ao menos, financeiro. No Brasil, o que, que significa o estágio probatório? Né? A nossa hipótese é que não significa nada. Carece ainda de pesquisas sobre se existe mesmo uma avaliação nos estágios probatórios dos serviços públicos. Né? A minha hipótese, minha intuição é que ele não serve para nada, porque a promessa do concurso, como, como o Tiago falou, é: passou, é teu. E tem várias regras que vão acreditar mesmo que a ideia de tomou posse é teu, só te tiram com a morte, porque nem a aposentadoria vai tirar aquilo que te prometeram. Uma das nossas propostas, portanto, é integrar formação, seleção e estágio probatório. Porque aí, do ponto de vista da confirmação da entrada na carreira e da seleção para a entrada na carreira, você tem um período em que você tem que demonstrar, demonstrar desempenho, mas proibindo o servidor de exercer funções efetivas. O servidor treinado, está sendo treinado. Ele não pode exercer funções efetivas, portanto, ele não pode pagar pedágio. Ele não pode pegar as funções efetivas piores da instituição. Ele vai ser realmente formado. É, tendo apresentado é, tendo feito essa apresentação com base muito mais numa bricolagem, em fragmento de problemáticas e alguns apontamentos, né, é, deixo, deixo por fim, é, deixo por fim uma não só, não só muita expectativa para futuras perguntas, né, assim, já ávido para saber o que, que eventualmente provoquei em cada um de vocês, mas deixo por fim uma mensagem interessante que é Uh, Lacan já dizia que quando você fala sobre o problema, você já está tendo muito menos chance de desenvolver um câncer, desenvolver uma doença grave, porque esse problema não pode nem ser falado. Né? Então, mais uma vez, obrigado pelo convite, obrigado pela atenção de todos e é um grande prazer, para mim, um grande alívio e satisfação poder vir aqui e falar sobre esse problema e, aparentemente, para um público interessado na resolução dele. Obrigado.